Por muito tempo esperei, e o coração segue pulsando, sem medo de ser feliz. 3, 2, 1, o melhor pra cultura vai começar! Inaugurando o LED, né? E daqui a pouco nós vamos ter aqui a presença do nosso boneco gigante. Pela primeira vez. Detalhe que hoje, geralmente quem veste o boneco são homens. E hoje a nossa companheira vai ter uma mulher como bonequeira. Salva de palmas para a nossa bonequeira. Bota o boneco, mulher, bota o boneco. E continuando nossas intervenções, Marise Vasconcelos é o nome da nossa bonequeira. E agora eu queria convidar um poeta ou uma poeta que pudesse recitar ao som da nossa banda de um lado só. Como ninguém se manifesta, eu vou lá do que manda. Cruz, o que é que você acha disso? Maravilhoso, tem um outro boneco lá que também está sendo vestido essa semana. O boneco tá nu? É outro que foi produzido e vai pra rua também na sexta-feira. É o boneco Pimpão? É mais um do nosso líder, né? É o gêmeo, né? É o gêmeo. Em Santa Cruz e tem um bloco. De Fátima também vai sair. Tem um lá, bloco carnavalesco. Lá tem um bloco carnavalesco, né? Exatamente. Era Lula e Lula e as Marisas. Lula e as Marisas. Ainda existe o bloco. Mas agora e a Janja. Messias é do Arte Viva, lá da Paraíba, um bairro de Santa Cruz. Vamos pegar o próximo. Paraíso, rapaz. Paraíso. Antes de começar, vamos ouvir aqui Vanessa. Vanessa Amélia, que vem lá da Redinha, representando aqui os blocos, o carnaval, a banda do Siri. Olá, boa tarde. Estamos aqui no Ato da Cultura, esperando que Lula seja eleito para que a gente volte a ter um carnaval popular, onde as pessoas são felizes e que a gente tenha muito o que comemorar nos muitos carnavais que virão por aí. Sem pandemia, com Fátima e Lula, só alegria! A cultura, dentro da economia criativa, é de umas atividades mais promissoras aqui no estado. Um estado tão empreendedor e um grupo tão unido para o desenvolvimento da nossa cultura, para o desenvolvimento dos negócios, da cadeia produtiva, da produção associada ao turismo e à cultura também. Então isso gera muitos postos de trabalho. E tem mais, esse pessoal é o pessoal que faz o que gosta. Isso faz uma diferença imensa. E nós estamos juntos com o pessoal da cultura. Deixa eu entrevistar aqui Luiz Oswaldo. Oi. Estamos aqui com Luiz Oswaldo. Luiz Oswaldo é um grande amigo, fundador do partido, amigo de Lula, e hoje aqui em Natal, prestigiando, votando em Fátima, o título já é do Rio Grande do Norte, né, Luiz? Sem dúvida. É o ABC subindo, é a América subindo, é a Fátima subindo também. Ave Maria, tá subindo tudo, tudo. Subindo tudo. E aí? Eu faço a pergunta. Esse ato da cultura. O que você acha desse ato da cultura? Nossa, a gente está passando por um momento no país que é de muita importância a articulação das pessoas da cultura, porque nós todos sabemos que nesses quatro anos de governo de Bolsonaro, a cultura foi destruída. Então a gente tem que pensar realmente na reestruturação da cadeia produtiva da cultura, do setor criativo, e essa mobilização que envolve todas as pessoas, os fazedores, trabalhadores da cultura, é essencial para que a gente lute, para que no dia 2 de outubro a gente consiga eleger Lula presidente e Fátima aqui como governadora. Vamos, Vitória! E aí? No meio da confusão. Animado com a campanha? Claro, claro. Fátima e Lula no primeiro turno. Bom demais, tá? E Mineiro também no primeiro turno. Você tá participando legal na campanha? Tá tirando fotografia? Como é que você tá? Fazendo fotos e vídeos. Legal, legal. É. E trabalhando na campanha de Mineiro. Valeu. Mais próximo. Aquele abraço. Um abraço. Segura.
Vamos entrevistar George. George geralmente entrevista as pessoas. Hoje ele será entrevistado aqui como dirigente sindical lá do Sinsenate, do Sind e da CUT. Rapaz, alegria de ver um novo horizonte para a cultura do Rio Grande do Norte. A cultura vai voltar e esse povo vai voltar a sorrir. É Fátima no primeiro turno. É Lula! Lula, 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 Lula! Festa aqui da cultura. Como é que é? Animado com a campanha? Mais animado do que nunca. É mesmo? Porque nós vamos vencer a hipocrisia, nós vamos vencer a tirania e nós vamos instituir nesse país de novo o amor, o progresso, a paz e a felicidade para todos os brasileiros. Lula lá, é nossa amiga Fátima, governadora, e vamos para frente. Vamos lá. A candidata aqui, ó, chegou Samanda. E chegou Samanda aqui. E aí, Samanda, animada? Animadíssima, disposta. É, meu aniversário. Aniversariante. Quantos anos pode participar? 13 vezes algumas coisas. E aí, como é que tá? Sentindo a campanha? Qual o número? 13? 13 vezes. Não, meu número é 13 e 13. Pronto, é 13 e 13. E animada com o interior e Natal? Animada com a capital. Do interior, capital, Samanda, deputada federal. É. Estamos na luta, animada, disposta. Porque nós sabemos da importância de não só eleger o Lula, mas eleger o time do Lula, eleger os deputados que vão dar respaldo para o Lula reconstruir o Brasil. Tamo aí. Então, nas ruas, nas redes, do 13 e 13 aí. Vou beijar pela nossa Pós-TV. Tchau. Um evento da área da cultura sem ter a turma do boneco não estava completo, né, não? É a turma que tá aí, ó. Já estão dizendo que ele tá ali, o boneco ali, todo lindão. Né? É a turma do boneco e a turma dos botos, viu? Esse pessoal aqui, ó, virado no traque, viu? E agora é da estrela. E tem uma estrela também ali, gigante. É lá de Bento Fernandes. Então, ó, se liga aí, entra na internet, procura a turma do boneco, dos botos. Faça o seu pedido, entendeu? Que esse pessoal virado no traque, ó. E a campanha? Animado com a campanha? Ah, muito, ó. Como é que tá o interior? Muito, pegando fogo, muito animado. Vão ganhar no primeiro turno, viu? Não deixe pra fazer no segundo que você pode fazer no primeiro. Vai lá. Vamos levar o boneco pra rua. E leva o boneco, põe o boto, procura o pessoal do boto aqui, vai pra urna votar, todo embonecado aí, viu? É isso, vamos que vamos. Diga lá. Não, é porque hoje eu tô olhando esse pessoal trabalhar, mas como você é meu candidato aqui, ó, eu tenho que vir pra quem vir trabalhar também, onda, né? Vai tirar uma onda. Tirar uma onda aqui, ó. Esse aqui é outro aqui, né, da turma do boneco, outro virado no traque, viu, pessoal? É boneco, é bota, é estrela. Isso. É na rua, o pessoal que vai pra rua é esse aqui, ó. Vamos que vamos. E na certeza de Lula no primeiro turno, Fátima no primeiro turno e Carlos Eduardo, senador. Vamos que vamos, é a turma. Isso, vamos isso. Que vamos. Rima, o homem do carnaval, do ABC e do América. Fábio joga nas duas posições. Nunca, jamais. É mais querido até morrer. Mas bom estar aqui com vocês, com a galera da turma do boneco, fazendo essa agitação. Né? E hoje é um ato da cultura. A cultura liberta as pessoas. A cultura foi alvo dos ataques desse governo fascista. E nós vamos dar a volta por cima com Lula presidente, Fátima governadora, para a gente fazer muito mais pela cultura. TV DH Net aqui, né? Com a companheira vereadora Brisa. E aí, animada com a campanha, Brisa? Muito animada demais. E certeza que a gente vai ver essa. Circulando mais por Natal ou pelo interior? Por Natal, fazendo campanha em Natal. Ontem a gente fez uma caminhada maravilhosa no Bom Pastor. Você não tem ideia do que é passar com o nosso Piseiro 13. O que é que o povo fala? E o povo sai de casa. O povo fala que é primeiro turno, que é Lula, que é esperança, que o homem tá voltando, que todo mundo é 13 na casa. É quando a gente fala com as pessoas que andam, dizem isso. Todo mundo animado com... Todo mundo animado, né? Todo mundo querendo botar a camisa vermelha. Se eles achavam que o povo ia ter medo de botar a nossa camiseta vermelha, que ia ter medo de botar adesivo, essa história de medo não pegou. Vamos se lascar. O povo tá cada vez querendo mais usar vermelho e ir pra rua. Valeu, obrigado. Tamo junto. Vem cá. Marta, quer fazer a pergunta de Vaneide?
E aí, Divandei? Ô, Divandei, no ato da cultura, e aí, animada com a campanha? Com certeza. A pergunta é recorrente, mas a gente sente que a galera tá animada. Todo mundo rindo, né? Porque foi muito sofrimento, não foi, bicho? Vamos de primeiro turno, viu? Eu acho que hoje é mais do que simbólico a cultura estar aqui reunida para esse grande ato. Com pegando fôlego para sair com gosto de gás. Para sair com gosto de gás, porque essa campanha ela é bonita, ela é acolhedora, ela é envolvente e ela tem a marca da história da luta, né? E a história da luta não se faz sem a cultura. Lá fora, olha ali, ó. Tá vendo? Ah, de Pedro Fernandes. Foi feito de um assentamento. Agora vai, viu? Bate aqui. Que lindeza. E outra... hoje é a primeira vez que uma mulher vai vestir o boneco. É, hoje olha, o boneco só foi vestido até hoje por homem. Marisa, vem cá. Então no meu estado eu boto fé porque o boneco tá vestido por mulher. Ó, a primeira bonequeira, Marisa Vasconcelos. Pra mostrar a força da mulher potiguar, que vem do cangaço pra mostrar a lua, a nossa força. É isso aí. Eu sempre soube da sua força, agora você é bonequeira. Daqui a pouco a bonequeira lá na frente. É nóis. Obrigado nós. Pela entrevista. Eu que agradeço. E aí, Hélio? Posto TV DH Neto cobrindo aqui a questão da cultura. E aí, animado com a campanha? Demais, primeiro turno aí, eu acho que tá sinalizando aí. Já estamos já consolidando essa possibilidade real da gente levar logo no primeiro turno. E tem um versinho pra dizer esse clima que tá rolando? Pegou, rapaz. Aí pegou pra real. Mas como é que você tá? Os versos de bancada. Aí eu tenho que, né, nos versos de cordel, eu tenho que preparar o Gil, que escrever pra anunciar. Mano, chegou Buiú, Buiú vai perguntar. Buiú, pergunta. Buiú vai ser o mesmo. Olha, chegando a roupa, bora. Não, a gente vai entrevistar Buiú, você vai fazer uma pergunta a Hélio. Beleza. Então vamos lá. Hélio, e a política de livro, você como grande editor, você como poeta? Rapaz, por sinal, nós temos duas reuniões, né, com as nossas candidatas. Amanhã, lá na Casa do Cordel, nós temos uma reunião com a Natália e também vamos marcar hoje, por sinal, com a Divanete daqui a pouco, uma agenda com ela para a gente tratar exatamente das políticas públicas voltadas para a cultura. Vai ser um compromisso maravilhoso, porque a gente sabe que essas pessoas, tanto a Natália como a Divanete, são pessoas de luta, tá? E elas... O Cordel da Democracia. Ah, o Cordel da Democracia. Rapaz, olha, como falei para você, esse cordel aqui não é da democracia. Pronto, mostra lá. Bolsonaro, esse aqui é de Chico de Aiá. Que... Chico de Aiá. E que tem mais ou menos assim. Deixa eu só dizer, só uma. Boicotou na... Boicotou na pandemia todo tipo de vacina, receitou a cloroquina, mesmo sem ter serventia. Enquanto o povo morria, ele, sem ter compaixão, imitava a confusão. Sem respeito ao que partiu, Bolsonaro destruiu tudo que botou na mão. Você falou de um grande filho da puta, não foi? Ó, vamos fazer o seguinte, ele tem que passar para quem é do pedaço. Ele é de Santa Cruz também. É, sexta-feira ele vai estar em Santa Cruz, o boneco. Eu tô sabendo. Então você vai segurar a onda e vamos ficar aqui esperando. Olha, quem tá aqui, Messiasão aqui. Já pegou Messias. Messias é o grande, é o figuraça. Então, sábado, ou sexta-feira à noite, vamos, eu sei, estaremos lá com o boneco, fazendo aquele grande arrastão no paraíso, mostrando para Santa Cruz, que o Santa Cruz é de Lula, tá bem, o Santa Gil. Cruz é de Fátima, e o Santa Cruz é da cultura e do povo norte-riograndense. Buiú, segura o microfone. Fala, estamos aqui, meu irmão. Isso aí. O hoje aqui é só repente, brincadeira, cultura e alegria. Né? E todo mundo dizendo assim, a gente está dizendo que vamos ser mais felizes ainda. Estou feliz, estou contente, vamos levar essa vitória, Lula presidente. Gilson Matias aí. Grande Gilson Matias aqui. E aí, Buiú, como é que tá, meu amigo? Beleza, meu amigo. É o nosso entrevistador. Hoje... entrevistador, maravilha. Que é Gilson, é o grande bonecão, né? Vai estar com o boneco lá com a gente também. E aí, Gilson, o que é que você vê aí nessa nova retomada, né? Essa vitória de Lula e essa retomada e a continuação do governo Fátima para a cultura do estado do Rio Grande do Norte, do Brasil. Ok, é interessante que... Nós começamos a sentir esse renascimento, esse florescimento, né, do movimento cultural, né, que antes, outrora, nós tivemos, você sabe disso, você participou daqueles momentos, e a gente começa a sentir essa energia chegando, né, eu acho que, como já se diz a música, né, eu já começo a sentir os seus sinais,
né, ou a ouvir as tuas vozes, e aí a gente começa o povo, na verdade, se mobilizando. Né? E o que nós vemos hoje aqui, na verdade, já é um espectro desse todo pelo país que está acontecendo. Beleza, então aí Gilson Matias, grande articulador. Está desmantelado. Agora, muito mais Fátima, a possibilidade muito mais de Fátima do que de Lula, né? Sim, né, a gente vê isso daí, até porque pela questão local. Sim, mas é muito mais fácil, tipo, diz, né? Todo o Estado sente, presencia, né, as ações do governo Fátima, né, em todos os campos, em todas as áreas. Né? Então é uma coisa que é concreta. O que nós trabalhamos com o governo Lula ainda é, vamos falar da subjetividade e de um passado não muito distante que aconteceu. Então as pessoas, quer dizer, veja que o governo Lula, ele foi bombardeado. E trabalhar que o desmantelo seja no dia os dois. Sim, foi bombardeado bastante por esses 4 anos. E a gente conseguir fazer com que Lula esteja em todas as pesquisas em primeiro lugar, isso é algo fantástico, fenomenal. Né? Podemos chamar de um fenômeno. Aliás, Lula é um fenômeno, até pela questão dele ser uma ideia. Não é isso? Mas eu acredito muito, eu acredito, torço, né, e trabalhamos para que essas vitórias cheguem juntos. Né? E que a gente possa resolver tudo de uma só vez no dia 2 de outubro. TV de Aganete. Agora que chega. Peraí. Fuiu, entrevista Roberto agora. Roberto entrevista todo mundo. Não, agora vou entrevistar você aqui. Ricardo Buiu aqui entrevistando Roberto Monte, direto aqui, nesse deputado cultural, da cultura com Fátima, cultura com Lula. Como é que você está vendo a movimentação do boneco no Rio Grande do Norte, nessas suas vidas? A gente parou tudo. E tá botando, você vê que a gente está desde 2019, que esse movimento, Buiú, começou com o Lula livre. E às vezes, ó, teve um dia que Mário Taquea passou lá em casa e disse, Roberto, tem que fazer alguma coisa. E a gente começou a construir o boneco, começou a fazer, vender coisa e tal. Porque esse boneco, a galera gosta dele, porque o boneco ele foi pago com caneca, com sapato velho, com esse tipo de coisa. Então agora a gente já entrou no esquema da campanha. Então a gente está indo para os bairros, a gente está indo para a cidade do interior, né? E voltando até para algumas daquelas cidades que nós estivemos em Santa Cruz na época do Lula livre. Hoje a gente está voltando para a campanha presidencial. Eu vi que sábado vocês estiveram nas Rocas, né? Foi massa. De rua em rua. Porque o grande jogada é quem está agora querendo trabalhar com grupos organizados, porque no sábado foi a galera de Mineiro e de Vaneide andando e a gente com boneco e dando apoio. Muito massa. Então, e aí chegando o Adler aqui também, setorial de cultura. Adler aqui do setorial de cultura do PT estadual. Peraí, vamos aqui rápido, deixa eu pegar aqui, nosso querido Adley, aqui rapidinho aqui, Adley. Como é que você está vendo a movimentação dessa tarde maravilhosa aqui, da ação cultural com Fátima e Lula, do Rio Grande do Norte? Dia histórico, né, aqui para o Setorial de Cultura do Estado do Rio Grande do Norte, reunir todos os artistas e fazedores de cultura, produtores culturais, artistas populares, participação de pau e lata, folia de rua, batuque de luta, vários grupos que vieram espontaneamente se somar à campanha da nossa governadora Fátima e do nosso presidente Lula. Então, muito bom vê-los aqui e é com muita satisfação que o Setorial de Cultura aqui do Estado, com a ajuda, né, de todos os movimentos populares, organiza um evento tão lindo como esse. Então, cultura com Fátima, Lula e com Carlos Eduardo aqui hoje. Beleza, tranquilo aí. Vou dar uma passada. Beleza, meu querido? O que, é que você está vendo aqui? Como é que você está vendo a ação cultural aqui nesse encontro maravilhoso da cultura com Lula, Fátima e Carlos Eduardo aqui nessa tarde linda de cultura? É muito importante, numa tarde dessa, nós estarmos aqui celebrando esses movimentos que se somam, né, na luta pela uma defesa de um país mais democrático, mais justo. E a cultura faz parte, né, da nossa história, dos movimentos populares, dos movimentos sociais. E nós fazemos um movimento sindical, se somamos nessa luta por devolvermos um país soberano, democrático,
onde a cultura seja respeitada, como foi respeitada nos nossos governos, né, do PT, governo de Lula, governo da Dilma. Então vamos à vitória, vamos eleger Fátima, vamos eleger Lula e voltar a ser feliz novamente. Manoel. Vá na frente, vá. Não tô vendo não. Seu guia é Buiú. Olha quem tá chegando aí, Fátima! Olha quem tá chegando aí! Muito legal! Parece a primeira mulher pra meter! Vai ali com o Lula! Vai ali com o Lula! Vai ali com o Lula! Esse boneco tem que ter corrido o Rio de Janeiro! E é mais uma mulher bonequeira aí, né? Que lindo. Mas enfim, seja. Vamos ficar por aqui, Roberto. Que coisa boa. Lula vai participar desse momento aqui com a gente. E a bonequeira aqui, viu? O Roberto disse que é a primeira mulher bonequeira. Mas enfim, estava falando, e assim, também citar uma outra pessoa aqui, vocês sabem, né, da convivência que eu tenho com ele desde a época de universidade, estudante no curso de pedagogia, e é um companheiro muito, muito querido, que tem um estilo muito especial, compartilho com ele de tantos sonhos, de tantas lutas. Em nome de Corinho e dele, eu falo do poeta Antônio Ronaldo, do grande poeta Antônio Ronaldo aqui presente. Em nome dele, eu quero aqui estender um abraço com todo afeto a todos e todas vocês. Aqui saudar os nossos candidatos e candidatas, como já disse Crispim aqui, é hora de arregaçar as mangas, mais ainda, né Crispim, né?